A minha história parece ficção. Às vezes eu custo acreditar, porque eu recebi um recado do meu erê, dizendo que a minha casa ia ser na Água Grande. Lógico que eu já logo respondi, né? Não liga pra ela não, que ela é maluca. Porque eu tenho pavor de água, gente. Eu tenho muito medo. Eu tenho medo de tsunami, eu tenho medo de enchentes. Falei, não, ela é maluca, não liga não. E quase um ano depois, eu recebi o mesmo recado da minha cigana. Aí eu já não podia chamar de maluca, né? Tinha que pensar com carinho.